sertão, na pisada do forró, o triângulo e a zabumba tocam com fervor. Embala o coração do nordestino, o sangue pulsa na alma com destino. Oh yeah! Nesse exato momento, quase 8 horas da manhã, o pessoal já vai chegando, chega um, chega outro. A galera aqui reúne vários de várias regiões, não é só dos Moreiros não. Tá aqui a pracinha aqui dos Moreiros, né? Fica perto do Poço Rufim. Daqui a pouco vou mostrar todas as imagens para você que acompanha o canal de longe. A galera já se aquecendo. E aqui essa casinha aqui, meia rosa aí, ó. Então, o pessoal tava se trocando, se preparando. Daqui um pouquinho começar essa festa, essa tradição nas ruas aqui da Copiar, que eu vou mostrar tudo. Passado você vai poder acompanhar, vou passar o que for possível aí nesse percurso que eles vão fazer. A galera animada, a galera aqui tá animada, tá aí o... E esse, opa, tá aí o rapaz, já estão se preparando, estão saindo. Esse rapaz mais jovem de calção amarelo aqui, que é o organizador, tá aí nossa chegada aí, vai já começar. Vou falar com ele, fazer uma entrevista com ele. A gente continua aí. Pessoal, nós estamos aqui com o jovem Cleide, ele é o organizador, né? Um dos fundadores aqui do conjunto aqui dos Moreiros, não é isso, Cleide? Isso. Como é seu nome completo? Gleudo. Sim, o seu nome completo? Gleudo, né? José. Gleudo José, você é morador dessa casa aqui que eu saí filmando você agora? Exatamente. Aqui, né? Exatamente. Cara, quando é que surgiu o grupo de vocês e quem foi o fundador? O fundador foi meu tio, Chico Trindade. Aí passou pro meu pai passou pro mim. Então quer dizer que você é a terceira geração, já seguindo essa tradição nossa aqui do Moreno, né? Isso. É, todos os membros aqui pertencem ao Moreno ou é misturado com outros? É misturado, é Moreno, Cobal, Cocheto. 24, todo canto. Uma variação muito boa, né? É. Pessoal, eu vou mostrar só um pouquinho. A galera está toda aqui reunida. A galera já está preparada. Agora um pouco está tudo preparado. Voltando aqui no nosso show para ficar registrado, afinal de contas, isso aqui creio que é uma tradição que vai continuar para o futuro que virão depois nós, né? E não deixar de fazer esse registro para você, especialmente aqui o Moreira, né? Exatamente. Fica me falando, o que você espera assim do grupo esse ano aqui? O ano passado vocês arrecadaram bom, foi uma boa festa. Passa todas essas informações, onde vai ser a brincadeira e tudo que você quiser aproveitar as imagens, mandar a mensagem, pode mandar. O ano passado foi bom, esse ano também está dando bom. A brincadeira vai ser num boteco lá hoje no Posto da Luísa. Domingo. No próximo domingo, aqui é a hora que começa? 8 horas da noite. 8 horas da noite, aí não tem hora para parar não, né? Tem não. Sim, hora para começar. Aí depois dos caras terem a derrubada do Judas, aí depois vocês vão ter, vai ter forró, vai ter o quê? Vai ter forró, vai ter tudo. Vai ter tudo. Vai ter peia também. Vai ter peia também. Quer alguém que quiser dar um abraço aí? Vamos lá. Vou mandar um alô pro meu filho, o nome dele é Tiago. Ele mora onde? Em São Paulo. São Paulo, tá aí, é Tiago, né? Um abraço. Tá aí, recebe um abraço aí, Tiago. O senhor que tá logo, quantos anos, João? Já tá participando, vai levar. Um alô pro Cocheiro, que tá falando na bola. Um alô pro povo do Cocheiro, que tá falando aqui é baleado, é nóis. Vamos dar um alô agora pro pessoal lá em São Paulo. É Jardim Santo André, Tauá, Mauá, a Boa Viagem lá em São Paulo, Santo André.
quantidade de participantes, são muitos aí, como você pode acompanhar, né? E como o nosso amigo Leo falou agora há pouco na entrevista, já é uma tradição aqui do bairro Moreira, aqui de Acopiara. E o pessoal aqui é animado, viu? Nota mil. Eu quero mandar um alô pro meu tio que tá no Mato Grosso do Sul, o nome dele é Ademar. Bom dia, boa tarde, boa noite. Mandar um abraço aqui pra minha mãe lá em Fortaleza, é nóis. Para você que acompanha o canal, seguindo mais adiante, aí vai sentido ao município de Guatu. E um pouco mais à frente é o Poço Rufina, que é a praça de acesso já no início aqui do Moreira. E tá aqui, né, os retardatários, daqui um pouco vai acompanhar o pessoal, tá o rapaz ali do carrinho que vai receber as prendas. A prenda é quem fala que o pessoal vai doar, né, um arroz, um feijão, um macarrão, qualquer coisa. Eles passam, né, pedindo, e ali eles fazem a dança quando recebem. Essa parte, né? E a movimentação aqui em cima do Moré é muito intensa, que o comércio forte entre a Copiara e Guacu. O pessoal tá aqui passando a informação, tá um retardatário chegando, vou virar aqui, pessoal, tem que ter cuidado, que o trânsito aqui é intenso. Tá aqui, o jovem vai estar chegando, meio tarde, mas chegou na hora, tá aí para brincar, né? Participar da brincadeira. Amigos internautas, você que acompanha o canal, para mais um vídeo, hoje eu vou mostrar a tradição no nosso Nordeste, uma das mais queridas aqui, que é a dos careiros, né? Derrubada do Juto, como é muito conhecido. Eu estou aqui nos Moreira, em frente aqui o posto da Luísa, e lá ao fundo que vocês podem acompanhar lá, ó, lá está os careiros, lá eles estão, lá que eu filmei toda aquela movimentação no início do vídeo, como vocês puderam acompanhar. Eles estão seguindo aqui direto a Copiara, a qual eles vão fazer todo o festivo lá na rua. E peço aí que vocês acompanhem o vídeo até o final, dê o like aí, os seus comentários, e ajude a compartilhar, pessoal. Ajuda a compartilhar para que chegue nossos conterrâneos que ainda não conhecem o canal e possa crescer o canal. E assim a gente possa trabalhar e continuar com esse trabalho que é muito difícil, para qual eu tenho insistido e falado aí nos vídeos. Compartilhe e ajude nessa parte. E vamos lá, vamos acompanhar todas as movimentações e mostrar essa festa aqui no, na cidade de Acopiara. Você que faz tempo que não vem aqui na Acopiara vai poder ver e vai acompanhar aqui todos os vídeos, as imagens, né? Não só os vídeos que eu já gravei com os caretas, mas todas as imagens que eu vou poder passar nessa festa aqui da Acopiara, que maravilhosa aqui, ó. Lá no início ali do Moreira, né, do posto, da pracinha lá, chegar aqui é uma distância boa, viu? Tá aí, estou entrando aqui nas primeiras casas, que é o bairro Palmeira, que eu vou mostrar hoje, né? Durante toda a semana eles percorreram em várias ruas aqui da Copiara. Hoje aqui vai ser o bairro aqui é Palmeira, né, que dá início aqui, que vai sentir a rodoviária, e vão sair lá para Cobal. Vamos fazer hoje aqui a Cobal. É, ó, sentido mais à frente vai para rodoviária. E passou umas imagens para você, conterrâneo, tá espalhado no Brasil, tem que ver aqui na Copa. Tá aí, ó, o prédio do Padre, muito conhecido, era o cinema, antigamente, né, o antigo cinema, aquele que já frequentou essa parte, tem a matriz na parte de cima, e é o centro comercial, né, o centro comercial, uma movimentação intensa desse trecho. Mas para aquele prédiozinho ali, onde tem aquele jardim, ali o INSS, aquele que vai se aposentar, é ali. Tá lá, vamos descer lá e vamos acompanhar a rapaziada, vamos lá. Os caras já começou bem, a primeira casa aqui da Vila Palmeira já recebeu seu primeiro donativo, e já aí dança, né? O pessoal passa em porta, como eu falei agora há pouco, recebendo alguma coisa para a dança, né? Da felicidade. Tá aqui a Jó, tudo bom, Jó? Tá aí, deu ok, ela que doou, né? E participando aí da brincadeira aí dos caretas, né? Parabéns aí. Muito conhecido aqui no município da Copiara, é um bairro popular e tem seus moradores tradicionais, com o senhorzinho aí, ó. O senhorzinho aí aposentado, observando a brincadeira. O pessoal vai dançando, vai passando pela rua, vai chamar a atenção, as pessoas vão sair, né, de suas casas, vai participando, doa alguma coisa ou outra. É, uns só para olhar, outros para filmar, tirar uma foto ou com um careta, e o pessoal aqui é animado, não para não, pessoal, vocês podem observar, olha lá o pessoal, tudo saindo das portas. Pessoal, tudo dentro de casa, mas depois saem os caretas, e a Jó, vai a flamenguista aí, e aí, Jó?
flamenguista aí observando, fazendo suas gravações, botar suas redes sociais. E a turma aqui não para não, pessoal. Não para não. É muito animado. Tá aí o organizador, incentivador, o pessoal que tá cantando do outro lado. E vamos seguir aqui assim. Para subir. Cantou, recebeu, dançou. Vamos subir mais. Sentindo mais por cento ali das palmeiras. Vamos lá. Uma segue mais adiante, vai outros caretas batendo nas portas, pedindo os donativos, aí a senhorazinha vai ajudar com uma coisa e outra, vai lá, vai, mandou, vai pegar. A turma já tá lá pra cima, já passou aí, não vão voltar mais não. Lá, aí a senhorazinha ajudou e contribuiu. Passando, o pessoal vai sair na rua, vão seguir para suas cadeiras, sentando como o pessoal aí, ó, tranquilidade. Mora no interior, é bom de cadeira, tem tudo divertido, tem as tradições. Então, nossa amiga Rosa, trabalha fazendo unha na copiada, muita comida. E aí, Rosa? Reparou aí, Rosa? Daí a Rosa, fazendo risinho, nossa amiga. Gente boa, viu? Tá aí, pessoal, seus familiares, observando. A movimentação, os caras aí recebendo alguma coisa, estão fazendo a dança aqui. Não falo não, pessoal, receba ou não receba. Eles estão fazendo a dança aqui, então indo pra frente. Acordou todo mundo, quem tiver dormindo, acordou todo dia. O pessoal aí, aí a Jorge aí, ajudando aí, acompanha. A maioria das ruas, o pessoal tá passando. Essa aqui é uma rua sem sair, né? Já encerrou, agora vou seguir um pouco mais adiante. Uma parada um pouquinho afora aí, pra continuar. E o sol tá quente, tá calor, como não para não, viu? É gás a todo vapor, como diz aqui no Nordeste, a turma aí arrochada. E esse colégio aqui é o Instituto Coelhinho aqui da Vila Palmeira. Essa rua aqui é a rua Januário Pereira. E esse colégio, né, o Instituto Coelhinho, é muito conhecido aqui, no, aqui na Copiala. Para você que já estudou, mora longe, ou aqui mesmo, aqui da Copiala não conhece. Esse aqui, ó, o colégio Instituto Coelhinho da Vila Palmeira. E a turma tá aí, já dançou lá, recebeu o seu donativo e seguiu mais adiante. Tá aí, a rua Palmeira, todo esse trajeto já foi feito, né? O careta pediu aqui na casa, a Jova ajudou aí com refrigerante e a alegria dos caretas. Olha lá, vamos dançar. Criança observando, o pessoal deu uma paradinha, bebeu uma aguinha, refrescar, porque dentro de uma roupa dessa, pessoal, uns 40 graus, muito quente. A mãe dela foi pegar uma água aí, daqui um pouco o pessoal continuou de novo. Pessoal, você está acompanhando todo esse trajeto até agora, aqui o Eduardo, ele que comanda o carrinho. Olha o pessoal que vai dando sua graça, ele vai guardando aqui. Olha, pessoal, está mais de uma hora e meia que eles estão nessa brincadeira, arrecadação. É bem abaixo do esperado. Então, pessoal, vocês que nos acompanham no canal, quando vai esse pessoal, parceiro assim, contribua, seja lá com o que for, um pacote de macarrão, um quilo de feijão, qualquer coisa, até um real, se você puder, ajuda a brincadeira. Afinal de contas, são muita gente que participa, né? E é difícil, uma roupa dessa pega fogo mesmo, pega. Ela fica aberta, tá aquilo aqui, ó. Pessoal, nesse exato momento, pouco mais, quase 30 graus aí, tendo uma roupa, deve chegar a quase 40 graus, pessoal. Então ajuda a brincadeira, são muitos componentes. Eu vou mostrar uma parte pra você, né, André? Qual é teu nome completo? Eduardo. Eduardo, você é, tu é, onde tu é? Sou dos Moreira. É dos Moreira também, faz parte da galera, que é tudo misturado, né? É, tudo misturado. Pessoal, olha aqui a sua arrecadação, aqui tá o carrinho, ó. Aqui, ó. Pouco mais de um, olha só, é muito pouco, pessoal. Aí, ó, tem um macarrão, dois. Tem feijão, tem farinha. Isso aqui é para fazer a brincadeira, né? No careta, dia que for, careta, né? É. Então, careta. Né? Para estar no Tico do Judas. É o Tico do Judas, né? É, então, pessoal, eu faço essa parte que vocês ajudam contribuindo. Coloco, quando passar a galera, onde for, olha só a quantidade de pessoas. É muita gente, pessoal. Imagina essa quantidade aqui de pessoas. Falando, fazer essa brincadeira. Você contribuindo com o pessoal aqui, você está ajudando a nós
A brincadeira, a tradição, oh, né, pessoal? Tá aqui, ó. Tá aqui a pessoa aqui, ó. A identidade! Ó. Olha só, a gente ajudando com a alimentação, parabéns a esses familiares, tá ajudando, contribuindo com a tradição e continua a brincadeira. É animo, pessoal. Parabéns, pessoal aí. E aí, o pessoal ficou animado, agora vai começar novamente a dança. Recebeu, pessoal dança. Está aí a jovem, sua mãe, seus familiares ajudando o pessoal com água. E o pessoal está de parabéns, todo mundo ajudando. Eles chegam, eles pedem água, o pessoal dão. Ajuda, contribui com uma coisa e outra. E assim vai ajudando. O Nordeste é natureza mesmo. Retornando novamente aí o sentido a rodoviária. Então a brincadeira vai continuar na parte da manhã aqui, sentido rodoviária. E depois vamos parar, como já foi avisado. Continuar ali, vai continuar ali no bairro Cobal, né? Eu vou acompanhar o pessoal ali até a rodoviária, mostrar tudo. E o pessoal não para não, vai chegando, o pessoal vai sair abrindo as ruas, vai chamando a atenção de todo mundo. O rapaz aqui não para de trabalhar, vai entregador de água, calor demais. Aí a Nordeste vende muita água, viu? Tá aí o trabalhador. Ela deu pra nós. É, deu uma moedinha. Eu vi agora, deu o quê? Deu o que mais ali? Um cozinho, foi com a senhora, deu? Deu o que pra nós agora? Eu dei, foi comer sacola. Nossa sacola pra botar as coisas, não foi? Sacola pra as coisas. Aí tá certo. Tá certo. A turma aí de vocês? Turma dos Trindade, conhecida como Turma do Gleuto. Já vem de geração, de longas datas. A gente tá vendo a quantidade de membros aqui, é muito, né? É muito. Faltou um bocado porque a maioria trabalha, mas durante a noite todos estão marcando presença. São 90 caretas. Então a maior que eu acredito que é até da região central aqui da região. Né? A maior de toda a história. Aí quantos anos já que você está participando aí junto com a turma aqui? Pai, já tem uns 8 a 7 anos, viu? Aí já é tradição então, né? É tradição. Aí pararam aqui um pouquinho, beber um pouquinho de água. É, vamos terminar aqui o resto aqui e vamos parar para o almoço. Como é o nome do jovem? É Breno. Tá muita gente aí. E você, meu chegado? Como é o nome do jovem? Matheus. Então, a gente tá vendo aqui que é tempo, é muito quente. Uma roupa dessa aí que chega quase 40 graus. Como é que vocês aguentam? É, nós já estamos acostumados, né? Aí. A tradição vai dar uma força aí pra vocês aguentar essa temperatura toda? É, a vontade de brincar é maior e não aguenta. Aí vocês vão brincar essa parte da manhã e à tarde? Vamos brincar à tarde e à noite. Tá no Moreiro de cima, nas casinhas. Aí quantos dias vocês vão participar até o domingo? Até domingo. Até o domingo, né? É. Vou mandar um salve aí. Mandar um salve lá para os fãs da Vila Caixa, para a tia Célia, tia Manel, tia Cícero, mandar um abraço para todo mundo aí. Valeu, viu? Tá aí, pessoal, parar um pouquinho, tomar um pouquinho de água para quem tá, o pessoal sentado ali. Pegar um pouquinho da sombra que é melhor. Eu quero mandar um salve para todos os fãs da turma do Gleus, que gosta de nós. A senhorazinha ali à esquerda acabou de jogar um dinheiro aqui pro careta e tá avisando o pessoal que recebeu. Daqui um pouquinho, a galera vem aqui fazer a dança. Agradecendo aí a contribuição. Pessoal, terminou de fazer a dança, ele recebeu, olha, ó, ele recebeu aí o rapaz, aí vai botar no carrinho. Vou passar umas imagens com o pé desse trecho aqui, tem uma praça hein, que fica em frente aqui, a Autoescola Pinhacó. Acha lá, a Autoescola, nosso amigo Pinhacó, nosso parente, chegado, gente boa. Aí está, verde lá, a rodoviária. O Pinhacó tá passando pela reforma, seguindo mais adiante, vai aquele cara carregando a água ali, ó. À esquerda, sentido centro, né? A matriz e o centro. E o rapaz é que tá chamando aqui pra dançar na em frente à casa da senhorazinha que deu o dinheiro, né? Aí, ó, contribuindo, estão chamando o pessoal pra retornar e dançar, fazer a dança. Olha lá, pessoal. Daqui um pouquinho vem aqui fazer a dança pra senhorazinha. Come on.
Ei, tudo bom? Tá aí. Paizão já ensinando o filho aí a contribuir com a brincadeira. Recebeu? Vai lá guardar. Olha lá. Não adianta ali a autoescola do Piancó, o jovem lá contribuiu com a brincadeira. Eu vou mostrar aqui a placa da rua Santa Isabel, uma das mais antigas aqui da Copiara, muito conhecida. Muito conhecido mesmo, nosso conterrâneo espalhado no Brasil afora aí, com essa rua aqui bem tradicional. Deixa embaixo seus comentários e vou seguir aí embaixo mostrando os caretos. Os caretos deram uma pequena pausa aqui, pessoal. Ah não, tem um rapaz, outro ali está contribuindo, está lá no meio ali. E o pessoal aqui, olha lá, lá está o Escolpiacó, o pessoal do Paraná animado, viu? O pessoal aqui está de parabéns. A brincadeira do jovem, essa tradição que está seguindo adiante. É bem diferente da antiguidade. Antigamente era bem diferente, mas está valendo. A modernidade chegando, o importante é não deixar a tradição morrer. O pessoal aqui não para não, mesmo com calor forte, pessoal. Dança aqui, tem mais de 3 horas que está a brincadeira e está aí, firme e forte. A brincadeira. E vamos descer aqui pela Santa Isabel. Está mais embaixo para vocês que acompanham aqui o canal. Thank you.